Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao nosso canal RC Troco Play. Se você não é inscrito, se inscreve e não esquece de deixar seu comentário aí. E se for possível, dá aquele like, compartilhe para fortalecer nosso canal, tá bom? E hoje a gente vai fazer um vídeo diferente aqui. A gente vai estar fazendo aqui basicamente um passo a passo para vocês terem uma noção do nosso projeto. Hoje a gente vai estar trabalhando com essas pequenas peças aqui, para vocês terem uma noção, gente, como são pequenas. Eu vou colocar aqui, ó, isso daqui são peças para a gente poder formar aqui um sistema de dobradiças que fiquem funcionais e ao mesmo tempo discretas, gente, para o nosso projeto. Aqui são mais peças para outra aquisição que a gente vai fazer. E é isso. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo. Aí, galera, estamos de volta para apresentar para vocês como ficou o nosso trabalho. O resultado foi esse. Olha só. Essas dobradiças a gente vai usar elas na parte daquela... a parte principal do trio, com aquelas duas caixas, uma que fica na frente e outra que fica no fundão. A gente vai usar elas como dobradiças e também uma forma de estar prendendo ela ao trio. A gente podia muito bem colar a peça sem ter que estar usando esse método aqui de estar usando dobradiças, mas é porque a gente está desenvolvendo esse projeto para ter algo diferente, ter uma novidade. Isso a gente vai deixar para o final, já quando o projeto estiver totalmente concluído, é que vocês vão ver realmente qual foi a intenção da gente desenvolver esse tipo de dobradiças. A gente poderia usar também uma dobradiça por fora, mas ia ficar muito visível e isso não é a nossa intenção. E foi por isso que a gente pegou, bolou e leva a crer que vai dar certo. Até aqui tá bem dentro do nosso esperado. São 4. Dá muito trabalho, viu? É uma questão para quem gosta mesmo de estar matando tempo com o seu hobby, né? Mas é gratificante a gente ver o resultado final. Já essas daqui ficaram mais difícil o grau de precisão para a gente bolar a funcionalidade da pecinha, né? Que se vocês observarem, ó, é bem pequena mesmo, bem pequena. Tá vendo? Mas funcional. Isso aqui a gente vai usar na parte dos palcos que liga as balustradas, aquelas grades de proteção que o pessoal usa. Essas estão dando bastante trabalho, mas tá ficando muito bom o resultado também. Nada que com paciência e tempo a gente não consiga desenvolver a quantidade que a gente precisa, né? Essas duas foi só pra gente ver se ter possibilidade da gente desenvolver. Eu estou usando essa luva justamente, como é branca, para vocês terem mais uma noção, com precisão, clareza, como são pequenas, né? São pequenas. Isso aqui, na verdade, aqui, ó, esses grãozinhos, digamos, isso tudo aqui é péssimo.
Então é bem trabalhoso mesmo, mas é gratificante. E mais gratificante vai ficar quando a gente tiver com o projeto todo concluído. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo e é a primeira vez que está visitando nosso canal, aproveita e dá um clique aí, se inscreve, deixa seu comentário, deixa seu like. E não esquece também de apertar o sininho aí das notificações para você ficar ligado quando toda vez que a gente postar um vídeo você vai ser notificado. E isso você vai acompanhando nosso projeto aí do Trio Twist Prime Show, tá bom? Abraço.